para a igreja, para pro céu subir. Se prepara, igreja, para pro céu subir. Jesus está voltando, com ele eu vou partir. Jesus está voltando, com ele eu vou partir. A Bíblia diz que a qualquer momento um grande acontecimento nessa terra vai surgir, pois haverá um arrebatamento. Quem estiver preparado com Jesus irá partir. Por isso eu digo, meu irmão, pra despertar, porque num piscar de olho você pode ficar. Aí então irá gemer e chorar, porque desse grande evento não pôde participar. Prepara, igreja, para pro céu subir. Se prepara, igreja, para pro céu subir. Jesus está voltando, com ele eu vou partir. Jesus está voltando, com ele eu vou partir. A Bíblia diz que no meio à aflição o povo procura a igreja e não vai encontrar, não. Pois esses crentes que pregavam sem parar, eles fizeram a viagem para nunca mais voltar. Irá ficar só a tristeza e dor, porque esse povo santo foi morar com o Senhor. Aí você irá se lamentar, porque a palavra santa você não quis escutar. Se prepara, igreja, para pro céu subir. Se prepara, igreja, para pro céu subir. Jesus está voltando, com ele eu vou partir. Jesus está voltando, com ele eu vou partir. Se prepara, igreja, para pro céu subir. Se prepara, igreja, para pro céu subir. Jesus está voltando, com ele eu vou partir. Jesus está voltando, com ele eu vou partir. Nenhuma solução. Ele já perdeu
tomar o trono de Jesus. Uma terça parte de anjos o acompanhou. O império aqui do mal ele criou. Uma guerra já começou. É o inimigo contra o povo do Senhor. Mas com Cristo somos vencedores. Somos protegidos com seu sangue e seu amor. Uma guerra já começou. É o inimigo contra o povo do Senhor. Mas com Cristo somos vencedores. Somos protegidos com seu sangue e seu amor. Thank you.
Convence o homem de todo pecado, purifica o homem de toda maldade. Esse Deus que você viu subir, ele um dia voltará aqui pra buscar um povo zeloso e ansioso pra morar no céu. Está neste lugar, tem labareda de fogo no altar. O Espírito Santo está neste lugar. É só a igreja glorificar, que a tua bênção ele vai entregar. É só a igreja glorificar, que
a tua bênção ele vai entregar. Já vejo um varão de branco passeando no altar, com uma espada de dois gumes, ele veio pra guerrear. Todo mal que te persegue, ele hoje vai queimar. Aí é daqui renovado com o poder de Jeová. Tem labareda de fogo no altar, o Espírito Santo está neste lugar. Tem labareda de fogo no altar, o Espírito Santo está neste lugar. É só a igreja glorificar, que a tua bênção ele vai entregar. É só a igreja glorificar, que a tua bênção ele vai entregar. Eis um vaso escolhido, ele quer encher você. Pra vencer o inimigo, tu precisa de poder. É só você dar lugar e ficar na posição. Deixa o Shekinah de Deus mudar seu coração. Tem labareda de fogo no altar, o Espírito Santo está neste lugar. Tem labareda de fogo no altar, o Espírito Santo está neste lugar. É só a igreja glorificar, que a tua bênção ele vai entregar. É só a igreja glorificar, que a tua bênção ele vai entregar. Se chegou aqui doente, ele hoje vai curar. Se você quer uma bênção, ele vai te entregar. Se você está caído, ele vai te levantar. Venha se envolver na glória e deixa o fogo te queimar. Tem labareda de fogo no altar, o Espírito Santo está neste lugar. Tem labareda de fogo no altar, o Espírito Santo está neste lugar. É só a igreja glorificar, que a tua bênção ele vai entregar. É só a igreja glorificar, que a tua bênção ele vai entregar. Já tem crente pulando, línguas estranhas falando. Já tem crente pulando, línguas estranhas falando. Já tem crente gritando, Jesus está batizando. Já tem crente gritando, Jesus está batizando. É o Shekinah de Deus que desceu lá do céu para inundar a igreja e fazer o reteté. É o Shekinah de Deus que desceu lá do céu para inundar a igreja e fazer o reteté. Tem labareda de fogo no altar, o Espírito Santo está neste lugar. Tem labareda de fogo no altar, o Espírito Santo está neste lugar. É só a igreja glorificar, que a tua bênção ele vai entregar. É só a igreja glorificar, que a tua bênção ele vai entregar. Jerusalém,
Jerusalém, lá na nova Jerusalém, é a nova Jerusalém. Pra ele andar montado, eu andava de boteca em bar em bar, tomando todas pra poder me embriagar. Eu andava de boteca em bar, tomando todas pra poder me embriagar. Eu era brabo, gostava de confusão. Eu dava tapa, dava chute e empurrão, e da cintura eu não desapartava da minha faca e meu famoso 3-8. E da cintura eu não desapartava da minha faca e meu famoso 3-8. Mas um dia me encontrei com Salvador, a minha vida ele transformou. Eu agora só ando na luz, eu sou liberto pelo sangue de Jesus. Eu agora só ando na luz, eu sou liberto pelo sangue de Jesus. Fui um escravo do diabo, já fui cavalo pra ele andar montado. Eu andava de boteca em bar, tomando todas pra poder me embriagar. Eu andava de boteca em bar, tomando todas pra poder me embriagar. Eu era brabo, gostava de confusão. Eu dava tapa, dava chute e empurrão, e da cintura eu não desapartava da minha faca e meu famoso 3-8. E da cintura eu não desapartava da minha faca e meu famoso 3-8. Mas um dia me encontrei com Salvador, a minha vida ele transformou. Eu agora só ando na luz, eu sou liberto pelo sangue de Jesus. Eu agora só ando na luz, eu sou liberto pelo sangue de Jesus. Eu agora só ando na luz, eu sou lavado pelo sangue de Jesus. Eu agora só ando na luz, eu sou liberto pelo sangue de Jesus. É isso aí, irmão. O homem pode ser bravo como for, mas quando Jesus chega, ele amansa. Quem eu sirvo é um Deus de poder. Ele faz milagre, faz tudo acontecer. Não precisa de andame pra ninguém lhe carregar. Ele é Deus poderoso, é o Senhor Jeová. Ele fez um povo, um profeta alimentar, e fez um anjo menta com um homem falar. Se é pra te dar vitória, ele abre até o mar. Ele é o Deus temido, igual a ele não há. Lá na cova dos leões, com Daniel estava lá. Os três jovens lá no fogo, ele não deixou queimar. Ele fez um grande peixe, um profeta vomitar. E uma rocha no deserto, ele fez água jorrar. Eu termino essa história, para de ficar você. Não há nada neste mundo que Deus não possa fazer. Quando ele entra numa guerra, ele entra pra vencer. O que o homem não resolve, ele vem pra resolver. Eu termino essa história para edificar você. Não há nada neste mundo que Deus não possa fazer. Quando ele entra numa guerra, ele entra pra vencer. O que o homem não resolve, ele vem pra resolver. O Deus a quem eu sirvo é um Deus de poder. Faz milagre, faz tudo acontecer.
não precisa de andame pra ninguém lhe carregar. Ele é Deus poderoso, é o Senhor Jeová. Ele fez um povo, um profeta alimentar, e fez um anjo menta com um homem falar. Se é pra te dar vitória, ele abre até o mar. Ele é o Deus temido, igual a ele não há. Dos leões, com Daniel estava lá. Os três jovens lá no fogo, ele não deixou queimar. Ele fez um grande peixe, um profeta vomitar. E uma rocha no deserto, ele fez água jorrar. Eu termino essa história para edificar você. Não há nada neste mundo que Deus não possa fazer. Quando ele entra numa guerra, ele entra pra vencer. O que o homem não resolve, ele vem pra resolver. Termino essa história para edificar você. Não há nada neste mundo que Deus não possa fazer. Quando ele entra numa guerra, ele entra pra vencer. O que o homem não resolve, ele vem pra resolver. O que o homem não resolve, ele vem pra resolver. O que o homem não resolve, ele vem pra resolver. Poderoso, a batalha tu não vai perder. Não existe problemas difíceis que se Deus não possa resolver. Ele abriu o grande mar vermelho para o seu povo atravessar. E uma simples rocha no deserto, ele fez água jorrar. Pequeno garoto para um grande gigante matar. Os três jovens lançados no fogo, ele não os deixou a queimar. Ele é o grande Deus temido, como ele jamais haverá. Se clamar com fé por esse Deus, ele chega para te ajudar. Deus poderoso, a batalha tu não vai perder. Não existe problemas difíceis que se Deus não possa resolver. Ele abriu o grande mar vermelho para o seu povo atravessar. E uma simples rocha no deserto, ele fez água jorrar. Usou um pequeno garoto para um grande gigante matar. Os três jovens lançados no fogo, ele não os deixou a queimar. Ele é o grande Deus temido, como ele jamais haverá. Se clamar com fé por esse Deus, ele chega para te ajudar. Ele chega para te ajudar. Ele chega para te ajudar. Jesus é santo, Jesus é a verdade, Jesus é poder. Quando ele fala, até os demônios têm que obedecer. Ele também nos deu toda a autoridade, eu não posso temer. Ele é Deus tremendo, é
varão de guerra é Jeová Jirê. Quando ele chega dentro da igreja, começa a operar. Ele cura os doentes, liberta o oprimido, faz coxo andar. Dá visão, cego, faz tudo, ouve morto se levantar. Ele é Deus tremendo, é varão de guerra, leão de Judá. Jesus é santo, Jesus é a verdade, Jesus é poder. Ele acalma o vento e faz tempestade desaparecer. Não há nada difícil que o meu Jesus Cristo não possa fazer. Por isso eu te digo, não tema irmão, ele está com você. Quando ele chega, ele expulsa a tristeza da congregação. Os crentes se alegram falando em mistério com muita unção. Não há mal que resista um crente revestido com muito poder. Quando o diabo aparece, ele estende as mãos e bota pra correr. Jesus é santo, Jesus é a verdade, Jesus é poder. Quando ele fala, até os demônios têm que obedecer. Ele também nos deu toda a autoridade, eu não posso temer. Ele é Deus tremendo, é varão de guerra, é Jeová Jirê. Quando ele chega dentro da igreja, começa a operar. Ele cura os doentes, liberta o oprimido, faz coxo andar. Dá visão, cego, faz tudo, ouve morto se levantar. Ele é Deus tremendo, é varão de guerra, leão de Judá. Jesus é santo, Jesus é a verdade, Jesus é poder. Ele acalma o vento e faz tempestade desaparecer. Não há nada difícil que o meu Jesus Cristo não possa fazer. Por isso eu te digo, não tema irmão, ele está com você. Por isso eu te digo, não tema irmão, ele está com você. Por isso eu te digo, não tema irmão, ele está com você.